Vídeo de hoje no Rods Online, nós vamos falar sobre o evento que o Kiss anunciou recentemente, o Kiss 2020 Goodbye. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, vou pedir para você se inscrever. Para você que está retornando a casa, muito obrigado por mais uma visita. Vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto, para compartilhar os vídeos do canal e para ativar o sininho para vocês receberem as notificações aí de novos vídeos no canal. Galera, vamos falar sobre o Kiss 2020 Goodbye, que foi o evento aí de ano novo que o Kiss anunciou recentemente, que vai ser uma transmissão em streaming direto de Dubai na noite do ano novo. E aí, cara, como já era de se esperar, né, com o Kiss nada é de graça, os caras vão cobrar e vão cobrar caro por esse streaming. E aí a gente vai falar um pouquinho aí dos detalhes. Teve muita gente que me mandou mensagem lá pelo Instagram sabendo se eu estava acompanhando. Eu acompanhei porque o Kiss fez uma contagem regressiva pelo perfil oficial do Instagram. Com 3 dias eles colocaram lá que eles fariam um anúncio épico. E aí, obviamente, eu fiquei acompanhando aí. E aí acabou sendo o anúncio do Kiss 2020 Goodbye. Então, vai ser uma transmissão em streaming, noite de ano novo, em Dubai. E aí, o mais interessante, vamos aos preços aí, eu vou consultar aqui para falar para vocês. E aí, eles disponibilizam, logo na primeira página, a gente tem o Global Showtimes, e aí tem o horário pelos Estados Unidos, Japão, Brasil, Austrália, México, Tailândia, Canadá e Reino Unido e Europa. Então a gente vai mais um pouquinho aqui, até a área do Purchase Live Stream Tickets. Então vamos aí ver os valores. E aí a gente tem aqui, cara, o Live Stream Pay-Per-View, a versão Standard e Deluxe, que custa $39,99. E aí a gente tem acesso aqui, você comprando a versão Standard. Vamos ver aqui o que eles dão acesso. Ele dá acesso a você assistir, obviamente, o evento em Full HD, né? Você pode assistir aí do seu desktop, do celular ou de qualquer outro aparelho streaming. E aí você tem também direito ao replay, a um replay só, no período de 24 horas. E se você comprar a versão Deluxe, que ela custa $49,99, você tem direito, além do que está incluso na versão Standard, você pode ampliar o replay para 72 horas em vez de 24 horas. Então vamos lá nos pacotes exclusivos. Os pacotes exclusivos aqui eu achei um absurdo, cara. O que isso realmente, os caras, você pensa que já viu de tudo, os caras vão lá e te surpreendem, né? Aí eles fizeram aqui a versão, Gold VIP, que é só pro Estados Unidos e pro Canadá. Vamos ver o que você tem direito aqui. Além do streaming, né, você tem 30 dias de para você assistir o replay, né? Você ganha uma camiseta exclusiva do evento, você ganha um laminado VIP comemorativo, você ganha também uma versão em DVD e Blu-ray com 16 páginas, você ganha o pôster, você ganha o download digital do show, você ganha palhetas, você ganha baquetas e você ganha uma máscara personalizada do show. Essa aí é a versão Gold VIP para os Estados Unidos e ela custa $249,99. Então vamos voltar lá
nas outras versões. Aí tem a versão. Essa aí foi a versão exclusiva do Canadá e dos Estados Unidos. Tem a versão, Global Shipping, né? Que aí é para o resto do mundo. Deixa eu ver o que que tem de diferente nessa versão aqui. É basicamente a mesma coisa. Vamos aqui para o Platinum. Esse aqui é que é salgado, cara. Os caras estão cobrando 999 dólares, ou seja, 1.000 dólares, né? Com as taxas, você vai pagar 1.000 dólares. Vamos ver o que que dá direito aqui esse pacote aqui do streaming de 1.000 dólares. Bom, além de tudo aquilo que eu já falei na versão Gold, né, que tá descrito aí, que eu já comentei, você tem também uma versão em vinil de 180 gramas, vai ter o seu nome no DVD e no Blu-ray, nos créditos. Você vai ter também a camiseta oficial da Crew, da equipe que trabalha com eles. Eles têm uma camiseta personalizada e é uma camiseta exclusiva do evento. Você vai ter direito também. E você tem direito a dois ingressos para quando esse evento aí passar nos cinemas. Ou seja, isso aí vai para os cinemas e aí você ganha também dois ingressos para você ir no cinema assistir de novo o streaming que você está pagando 1.000 dólares. E o que mais? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa de diferente aqui. Ah, tem, ó. Vai ter uma placa, um ingresso de metal colecionável, né? Só serão feitos 2.500 cópias. E você ganha também, vai ganhar essa placa aí. Deve ser um tipo simulando um ingresso, né? Só que é de metal, uma plaquinha de metal. Ah, vai ter um pôster do evento também. É, edição limitada, um pôster autografado pela banda. Então tem isso também. Deixa eu ver o que mais que tem aqui de diferente. Tem a camiseta, os 30 dias de replay. Ah, você ganha também um agasalho. Tem ali o agasalho também do evento. Deixa eu ver o que que tem de mais aqui. Bom, acho que não tem mais nada, cara. Acho que além do que eu já tinha falado, são essas coisas aí que eu falei. Então, galera, para quem não estava sabendo, né? Muita gente trocando ideia comigo lá no Instagram sobre esse evento aí, que tá achando um absurdo. Eu também achei. Não vou pagar, não vou assistir. Talvez eu assista depois aí. Mas não vou pagar nem os 40 dólares, eu não vou pagar, não. Não vou ficar sem assistir isso aí. Eu acho que o Kiss está querendo recuperar o dinheiro que eles perderam aí dos shows esse ano, estão querendo recuperar aí com esse evento. Mas tá puxado. 40 dólares para uma transmissão de streaming, eu acho que tá puxado. Talvez para os gringos não seja muita coisa, né? Que aí, se fosse aqui no Brasil, você pagar R$ 40, ok, um valor aceitável. Mas para a gente fazer a conversão, eu acho salgado. Então, esse aí eu vou pular. Mas os caras abusaram, né, cara? Mil dólares, tudo bem, tem o autógrafo, tem mais não sei o quê, edição limitada, tem o vinil, mas mesmo assim eu acho salgado. Então, se você não estava sabendo, vai rolar dia 31 de dezembro. E aí, se você tiver interesse, dá uma olhadinha, eles criaram um site exclusivo, que é o Kiss 2020 Goodbye. E aí você entra lá, tem todas essas informações aí, tem o preço. E aí, se você não estava sabendo, dá uma olhada lá. Beleza? Galera, o vídeo de hoje é isso aí. Mais uma vez eu peço a vocês, deixa aquele like maroto. Se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Compartilhem os vídeos do canal com seus amigos, compartilhem nas suas redes sociais, ative o sininho. Galera, um abraço, até o próximo, valeu, fui.